55 Vem já.
Viva, boa tarde, teleinternauta da TV Bela. Estamos em direito a partir do pavilhão Paulo Bunce, afeto à cidade esportiva do 1º de agosto, onde decorreu, neste dia de sábado, 30 de março de 2024, as eleições no Clube Central das Forças Armadas Angolanas. No período até a cerca de hora e meia, mais ou menos, foram feitas contagens e dentro de instantes será então anunciado o vencedor deste pleito, que até o prezado momento trazia apenas dois concorrentes, pela lista A, Egas Viegas, e pela lista B, Gouveia de Samiranda. Não tarda, nós vamos trazer aos telespectadores da TV Belas o resultado final desta votação, que vai trazer o, se não estou, se a memória não me atrasoa, o nono presidente do Clube Central das Forças Armadas Angolanas, que vai substituir Carlos Henrique na direção do 1º de agosto. Está feita a contagem, concluída, apenas alguns detalhes estão a ser acertados entre os três membros da Comissão Eleitoral, o seu presidente, Pedro Neto, o vice-presidente, Paulo Madeira, e também o secretário, ou o escrutinador, se assim preferir, Guabi Salvador. Dentro de instantes, nós vamos anunciar quem é, afinal de contas, o novo presidente de direção do 1º de agosto, que vai render, já o disse, no cargo, o general Carlos Henrique. É a TV Belas a levar aos teleinternautas as incidências das eleições no Clube Central das Forças Armadas Angolanas. Dentro de instantes, nós voltamos com o anúncio dos resultados das eleições gerais. As eleições gerais no Clube 1º de agosto. É um até já.
Boa tarde, teleinternauta da TV Belas. Como disse, em instantes, não tarda, vai começar. E faz-nos o sinal de que vai ser feito dentro de instantes o anúncio do vencedor das eleições no 1º de agosto. Vamos falar lá. Informações gerais. Votos brancos, 28, equivalente a 1%. Votos nulos, 15, equivalente a 0,53%. Votos reclamados, 0. Votos válidos, 2.740. Equivalente a 98,45%. Total de votos válidos obtidos por lista. Lista A, candidato Egas da Piedade Viegas. Votos 388, equivalente a 14,50%. Lista B, candidato Gouveia João de Sá Miranda, 2.341 votos, equivalente a 85,50%. Com base nos resultados apresentados por cada lista, a Comissão Eleitoral proclama vencedor o candidato da lista B, Gouveia João de Sá Miranda. Esta ata vai ser assinada por mim, Presidente da Comissão Eleitoral, pelo Secretário da Comissão, pelo seu escrutinador e pelo único mandatário que esteve presente neste pleito eleitoral. Portanto, de forma oficial, vamos passar a assinatura do documento. Tudo triplicado, né? É. Esta é com o chefe, esta é com o Guabi. Guabi. É tudo aí. Falta assinar o chefe.
estava comigo. Não tem? Falta o Paulo. Estas já estão todas assinadas. Estes exemplares estão ali. Estes estão todos exemplares. Se for exemplar para entregar o patente, se for exemplar. Se for exemplar, estes dois. Estes dois só. Não, e esta também. Está sim. Sim, mas esta é a final. Final? Depois vou lhe entregar as outras todas. Mas entregamos tudo o que já foi entregado. Tira só uma folha de carne. Uma? Só. E ali também. Senhores jornalistas, espera. Wait. Espera aí. Vocês vão fazer cerimónia. Como tiveram a oportunidade de verificar, o pleito eleitoral seguiu determinados passos. E os documentos que acabamos de entregar ao Sr. Manuel Júnior Catende, que é o mandatário da lista B, são as atas simples produzidas nas 10 mesas que fizeram a contagem dos votos. Portanto, o Sr. Manuel Júnior Catende tem documentação que comprova os resultados apurados na ata final. E para encerrar o nosso momento de anunciar os resultados, passarei eu a entregar a cópia competente da ata de apuramento eleitoral do Clube Desportivo 1º de Agosto ao Sr. Manuel Júnior Catende, mandatário da lista B, e não se fará a entrega à lista A por ausência da mesma. Queremos agradecer todos os funcionários do clube que estiveram envolvidos no processo de votação. Queremos agradecer os voluntários que foram recrutados e que serviram de delegados de mesa e ajudaram em todo o processo de votação. Queremos, em nome da Comissão Eleitoral e do Clube 1º de Agosto, agradecer esta gentileza de alguns jovens dos nossos bairros que se prontificaram a estarem conosco aqui neste processo eleitoral. Queremos também agradecer à imprensa, que está aqui desde as primeiras horas da manhã a acompanhar este pleito eleitoral, o que pressupõe que prestaram muita atenção a este processo eleitoral, a este pleito eleitoral. Muito nosso obrigado a todas as agências que estiveram aqui presentes.
com esta intervenção, terminamos aquilo que foi o processo eleitoral para a eleição dos órgãos do Clube 1º de Agosto. Estamos disponíveis à vossa disposição para qualquer dúvida relativamente ao processo. Muito obrigado. Os papéis aí contigo? Não, chefe. Não, eu estou com uma questão. Espera, está certo. O chefe tem um. Eu tenho. Está procurado mesmo. Fica por isso, vou pôr naquela pasta do. Eu se posso ficar com uma dessa. Eu vou ficar com uma dessa. Qual é o chefe que deixa ver? Vou ficar com esta também. Quizá uma informação de última hora, né? Quizá, senhores jornalistas, uma informação de última hora. De acordo ao nosso calendário eleitoral, a tomada de posse da direção eleita está prevista para o dia 8 de abril na sede do Clube 1º de Agosto. Os senhores estão todos convidados a estarem presentes nesse ato. Muito obrigado. Pedro de Moraes Neto, presidente da Comissão Eleitoral, acabou de anunciar então o resultado do pleito no Clube Central das Forças Armadas Angolanas, que consagrou vitória ao candidato pela lista B, Gouveia João de Samiranda, com 2.341 votos contra 348 votos do candidato da lista A, Egas Viegas. Portanto, Gouveia de Samiranda é assim o nono presidente eleito no Clube Central das Forças Armadas Angolanas. A tomada de posse está aprazada para o dia 8 de abril. Vai acontecer na sede do 1º de agosto, afeto ao Rio Seco, isto é, no CODEM também, como é designada a sede do 1º de agosto. Reitero, foram contados os votos, foi anunciado o vencedor a este pleito com 2.341 votos. Venceu assim Gouveia de Samiranda o pleito no 1º de agosto, diante do candidato da lista A, Egas Viegas, que teve 348 votos. É o trabalho de reportagem da TV Belas no pavilhão
Paulo Bunce, afeto à cidade desportiva do 1 de agosto, onde aconteceu este pleito e foi feito o anúncio, consagrando assim Gouveia de San Miranda como o nono presidente do Clube Central das Forças Armadas Angolanas. Nós vamos colocar ponto final a este trabalho de reportagem, porquanto não há mais intervenientes que possamos ouvir e darem um outro subsídio a este nosso trabalho de reportagem. É a TV Belas, criando história, levando informação aonde quer que você esteja e rumando cada vez mais a um futuro que se quer digital. Boa noite a todos, boa tarde ainda, boa noite porque as luzes estão ligadas, mas ainda é boa tarde a todos, com promessa de voltarmos no próximo contacto. Até lá.